Hi, salve galera! Olha galera, depois dessa brincadeira marota da gente fazer a arma do nosso digníssimo Aka, vamos continuar com essa caçada de monstros, mas agora vamos para uma área mais difícil para dar uma upadinha. Vamos aqui para as ruínas de Ômega. Iha, let's go! Que lugar é esse? Há 700 anos, um monge desafiou os ensinamentos e foi relicenciado. Oh, um traidor Ômega, né? A raiva de Ômega por Yu o transformou em um demônio. Dizem que ele gostava desse subterrâneo escuro, longe da luz. Então ele está aqui? E aqui está com medo? Claro que não. E aqui vamos procurá-lo. Aí assim, galera, vambora, partiu! Oh, oh, oh! Salve, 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 galera! Vamos aqui mais uma vez. Dessa vez, galera, nós estamos vindo do futuro! Sim, somos do futuro! Somos do futuro! Nós somos do futuro, conforme vocês estão vendo aqui, o minimapa tá todo aberto, né? É porque assim, nós vamos capturar os bichos, né? Aqui dessa área. Só que para capturar eles, nós buscamos essas armaduras. E para ter essas armaduras, nós liberamos, né, um caminho ali. Para a área de sim, tá? E vamos aqui, eu não lembro da sequência dos baús, tá bom? Então vamos abrindo eles à medida que a gente estiver na sorte. Vamos seguindo. É hoje. Bora. Abriu um baú errado. A arma dele, né? Opa, né, droga. Porque ele tá com a última arma dele. Depois nós troca, vamos matar o primeiro bichinho. Aí quando nós temos pegado o baú errado, o baúzinho sumiu. Vamos descendo. Eu só liberei o caminho, tá gente? Eu não peguei baú nenhum, não fiz o... Nada. Nada. Se pudesse mudar algo aqui. Apresentar aqui no vídeo. Dúvidas cruéis. Dúvidas cruéis. Qual a ordem do baú que eu pego? E eu tô me virando com essa ordem. Cara, e nós lutamos muito, viu? Pegamos quase, capturamos quase todos os bichinhos aqui dessa área. Ficou faltando apenas dois bichinhos. O Dark Elemental e o outro do bichinho lá. Que a gente vai pegar ainda, provavelmente depois desse vídeo. Aí nós vamos pegar os
Ah, me ferrei. Me ferrei. Nós pegamos muita experiência aqui. Olha aqui no chão aqui, ó. Você obteve o Albed, o livro do Albed Primer, volume 26. Os segredos da língua do Albed estão revelados. WEZ. Tidus alcançou o rank de Albed. Por que é isso? Porque esse é o último livro dos Albed. Como vocês estão vendo aqui, ó. Nós temos do 1, 2, 3, 4, 5. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Completamos os Albed Primes. Agora nós sabemos os segredos da língua Albed. Vamos descer aqui. Vamos tocar nessa parede. Aí, com essa parede tocada, podemos voltar. Bem aqui, logo aqui na curva. Tem essa parede. Aí hoje, nesse dia de sábado, logo aqui pela manhã, vamos seguir. Seguindo o nosso caminho, onde as ruas vão se formando e nós vamos passando para esse baúzinho, iremos pegar. Agora podemos voltar. Vamos descer. Entraremos aqui. E agora podemos seguir. Por aqui. E encontraremos. Você está de brincadeira? Encontraremos o safado. Vamos roubá-lo. E vencê-lo. No Final Fantasy VIII ele era bem difícil. Chave 3. Esse não era o Ômega. Essa é uma sombra nascida da ira do Ômega. Ou então, que cara está aqui? Por aqui? Apareça, Ômega! Quando nós encontrarmos, eu irei te enviar. Beleza, mano. Vamos subir aqui. Yuna tá focada em enviar. Agora aqui, nós temos dois caminhos. Deixa eu trocar aqui a arma do Aka.
Foi de captura? Deixa eu ver aquele item. É seu, não é? É. Ah, ultrapasse MP. Não? Fique equipado com isso aqui que eu vou precisar dele depois. Aqui, não importa se você usa itens pra não encontrar batalhas. Chegou aqui, você vai encontrar. Vamos ter que bater nele, né? Porque eu preciso dele. Vamos trocar a arma dela para que ela possa ajudar também. Ele tem esse contra-ataque de maldição que você não vai querer receber ele puro, por isso que é bom ter as armaduras de proteção de status. Olha só, um bichinho novo. Vamos roubar aquele ali. Quebrar a defesa dele. Quebrar a defesa dele, porque senão o Aricudo não dá dano. Peguei esse bolsítio, Pera da Amizade. E vamos subir por essa rua. Temos que dar a volta até lá naquele portal roxo, porque lá está o nosso objetivo. E nós temos uma descida, um novo bichinho vai aparecer. Não adianta você querer atravessá-lo. Vamos bater nele, Kaiku. Não, não precisa quebrar as defesas não. Bom, eles estão fortes o suficiente para poder aguentar a pancada. Temos uma armadura que provavelmente irei vender. Descendo essa rua. Aqui nós temos um. Opa, de novo. Legal, vai dar um bom adianto nele. Quando a gente for pra dentro desse ele. E vamos. Desfocado. Dentro da rua. Opa! Aqui já é necessário que ela venha com a arminha dela.
Vamos dar um rush nela. A matadeira. E? E nós temos capturado. Ele vai nos atacar. Vamos focando mais números de bichinhos dentro da arena. Indo por esse caminho. Aqui vai aparecer um Tomberry. Arma. Aí com isso só fica faltando um golpe nele. Ele está andando. Vamos aqui trocar para de defesa. Fazer o overdrive dela. Pra carregar o HP. E vamos bater nele. Descendo esse caminho. Este cara com o outro também. Vamos aqui trocar a armadura. Ele deu um crit. Eu costumava chamar o karma de culpa, porque o karma ele nada mais é que um ataque que vai dar dano mediante a quantidade de inimigos que você matou com o personagem. O Tidus, como ele matou muito por conta do up do overdrive dele, ele recebe mais dano. Vocês podem ver que o Aka não está tão longe dele. Porque tá tomando uns 2 km de dano. A Rico é a nossa pequena que tá dando pro Nextal. Então por isso ela não vai bater. Capturado. Deus ajuda que a gente não encontre o Malboro. Ah, você tá de boa. Ela roubou o item raro.
conseguir fazer uma pequena mudança. Ele não tem. Ah, tá bom. Consegui colocar. Fazer uma. Então. Ela. Ele. Parece que agora conseguimos sua atenção. Aí está o garoto. Essa vai ser uma batalha bem rápida. Vamos roubar. Dá um tapa com tiros. Tirar aqui o placa só pra gente poder dar um lance nele. Ele vai dar uma energia. Bateu bem. Aqui você trazer o placa de novo. Agora. Vamos proteger aqui com a Aka. Vamos. Ah, ela não tem. Ah, então. Bora carregar o HP? E vamos bater bem forte nele. Fazer uma coisa que eu queria ter feito no outro vídeo. Eu queria ter matado o Seymour com esse ataque. Eu realmente queria ter matado o Seymour com esse ataque. Mas eu esqueci que ele tinha uma habilidade lá de jogar magia 3, 4 ou 5 vezes. Nossa, bem fraco. Eu devia ter trazido o overdrive da Rico cheio.
definitely bad. Ah, vem cá de novo, Yuna. Eu tô com medo dele fazer a nova e acabar matando a gente. Ele vai atacar depois desse turno? Olha o Mega Flareon nele. Que pena, não deu Overkill nele. Isso porque eu não upei o Yuna mais, então os bichinhos dela estão fraquinhos. Encontre sua paz em Flareon e deixe espera para os vivos. Tá bom. Deixa chaves 4, a gente consegue as outras depois matando bichinhos. Aí assim, caso você volte até a sala dele, você vai encontrar algumas esferas para poder fortalecer o os personagens, né? Se não me engano, lá tem uma esfera de defesa. Mas muito obrigado, tá, galera? Eu só queria mesmo matar esse bichinho. Até mais, valeu e até a próxima. Ah, é. Antes, peraí. Vou mostrar uma coisa pra vocês. Agora que nós temos os 26 livrinhos, podemos trocar uma ideia com esse carinha aqui, ó. Falar com ele só para poder chamar a atenção. Your patronage is very much appreciated. If there's anything I can help you with in the future, just ask. É, estou em dívida com você. Muito bem. Você está aprendendo bem a nossa língua. E quando você sabe o truque, fica fácil. Fui pensar em chegar que poderia falar assim, isso me deixa muito feliz. Estou feliz também. Ai, é um presente para você. Parabéns pelo seu sucesso. E ele dá 99 10 Drug Secrets. Esse item aqui, ó. Obrigado. Esse item aqui, ele pode ser útil ou não, né? Depende de você. No futuro eu mostro por quê. Mas eu vou continuar aqui capturando os restos dos monstros que falta, tá? Nesse sábado lindo, maravilhoso, o sol tá bem quente. Até mais, galera, e valeu!